você quiser, você pode até voar. Dizem que a fé tudo pode operar. Ela quase pode tava transformar. Conseguia dormir, agora eu dormi pelo menos, né? Olha lá, Zé Léo. Olha nós aí. Agora é em alta definição. De novo, Zé? Seu corpo suave. Filmar que eu já melhorei um pouco. Você sabe que nós passamos no lugar que você conhece. Eu queria não, eu quero ver um colírio anestésico. Vamos lá. Opa! Quem tá ganhando aí? Aí tá tudo empatado, tá todo mundo perdendo. Não. O Zé, traz pra cá pra nós pegar. Você pode tudo fazer. Sua fé que vai comandar. Faz a terra tremer. Ela sapateia. Esse é o capitão? Sim, ó. Ô, capitão, com licença, capitão. Olha o timão. Se você quiser. Esse é o verdadeiro timão, né? É. Só santista, que timão. Que... Ah, esse timão é o verdadeiro. Jesus andou sobre os mares. Enfrentando as marés, se pode salvar os terreiros do mundo. Aí, pescador, você que porto mortinho, hein? Se quiser, também pode pesar as espinas da solidão e a mim mesmo se batizar. Esse é o Rio Paraguai. O lado de lá é o lado brasileiro. Tem uma montanha lá, acho que é a única da região, mas não dá nem pra ver porque tá encoberto. Esse lado é o lado do Paraguai. Estamos próximos de Porto Olímpico. Sua fé faz a terra tremer. Olha, dia maravilhoso pra pescaria. Domingo lindo, tarde de sol, pega o anzol. Ai, que sol maravilhoso que tá. Tanto peixe aí embaixo e nós aqui se protegendo da chuva. Bom dia. Companheiro Cezinha. Irmãos e irmãs. Ontem fodeu a santa. Quem criou o mundo fodeu. Esse é o sermão do Padre Alemão. Vamos ter procissão. Amanhã teremos procissão. As velhinhas levam vela na frente e as velhinhas levam vela atrás. Quem só quer? Hein? Vamos ver se a gente dá sorte e pega só um jaú de 50 quilos pra cima, hein? Engoliu tudo. Pensão ali. Querendo pegar isquinha. Ah, bonito esse daí, né? Peixe bonito ele. Olha o nosso quarto indo embora lá. Bom. Quem são aqueles? É? Engoliu, né? Ah, um pintadinho legal até, não é pequenininho não. Dá pra tirar, tá não. Hã? Dá pra tirar? Ó, bonita pintada. É que aí não pega, tu tem que levantar mais. Levanta mais, pera. Ué, pode soltar. Coquinho? Tem coquinho aí? Tem. É, mas não, era umas batidas fortes. Olha aí,
Olha a bocona. Com a cozinha pequena, ela fica só. Olha a bocona do bicho. Porque ele deu uma batidinha. Olha a bocona do bicho. Aí, hein? Reboquei. 500 gramas, não, 1 quilo, vai. No máximo. Não, 1 quilo tá bom. Pera aí. Estamos acá, Paraguai.